que significa o cordão franciscano? O cordão franciscano, também chamado de cíngulo, nos lembra do verbo cingir. Cingir significa apertar na região dos rins e era um símbolo de penitência. Então, na tradição bíblica, quando alguém cinge os rins, amarra os seus próprios rins, significa que essa pessoa está ficando um pouco desconfortável para fazer uma certa penitência. O cordão, então, nos lembra que nós, franciscanos, vivemos uma vida de penitência. E nele estão os três nós que representam as três promessas que nós fazemos diante de Deus. Assim como uma pessoa casada usa uma aliança para identificar-se, esta é a aliança do consagrado, onde ele coloca os compromissos que fez diante de Deus, que é o voto de sem nada de próprio, onde assumimos uma vida pobre e simples, onde não temos nada no nosso nome para em tudo sermos livres, o voto de castidade, ou seja, nós não nos casamos com alguém para também dedicarmos todo o nosso amor à missão da Igreja, e o voto de obediência, ou seja, aonde precisar de nós, nós iremos. Esses três compromissos são os votos que fazemos diante de Deus. Se você tiver mais alguma dúvida, coloque nos comentários. Paz e bem.